parte tarde desta sexta-feira, o governador Renato Casagrande esteve em Guarapari para visitar o andamento das obras de pavimentação da S060 até a Praia de Setiba. A nossa equipe esteve lá. O governador caminhou junto de autoridades políticas e de moradores da região pelo novo calçamento do trecho que liga o trevo da Rodovia do Sol à Praia de Setiba. Além do recapeamento, na pavimentação, o local também ganhou faixa multiuso. Essa parte que está pronta já qualificou, já melhorou muito esse, esse acesso à setiba. Então, um investimento importante em mobilidade, mas também em qualidade de vida. Cal, é, faixa multiuso, ciclovia, calçada cidadã. Então, um investimento que reestruturou, revitalizou e reabilitou essa via aqui, e embelezou ainda mais. A revitalização do trecho faz parte de um pacote de obras de 15 milhões de reais. Que também envolve pavimentação, calçada cidadã, faixa multiuso, abrigos para ônibus e sinalização da rodovia do Sol. Em um trecho de 9 quilômetros entre o trevo de Setiba e o de Muxaba. Segundo o governo, as obras foram paralisadas por conta do verão. Retomam em março e a previsão é de um ano para a entrega. Não, vamos dar sequência assim que acabar o verão, para a gente não. Não ficar obstruindo rodovia e atrapalhando o, o trânsito. Então, por isso que a gente está inaugurando essa parte aqui, que é a parte de acesso à Setiba. O prefeito Edson Magalhães falou da importância dessa obra para a mobilidade de Guarapari. Uma obra importante para a Setiba e nós estamos num processo de revitalização das nossas praias incentiva, com certeza, ela vai ser revitalizada também. Denizar é vereador da região e fala sobre o anseio antigo da comunidade em ter o trecho revitalizado. Foi um sonho da, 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 sendo realizado e o governador vindo aqui, é, inaugurar e caminhar com a gente aqui, calçada cidadã, ciclovia, asfalto totalmente novo. Setiba merece? Nossa região merece? Muito importante para embelezar a entrada de, de Setiba, que são as praias muito importantes para o município, muito bonito, recebe muito turista e também o fluxo de gente que mora também em Setiba. Na ocasião, o governador também falou sobre a obra de engordamento da praia de Miaípe e o prefeito se comprometeu a dar andamento à pavimentação e revitalização da orla. Vamos ver. Segundo o governador, a obra de engordamento da praia de Meiaípe está na fase final de licenciamento, mas a empresa responsável pela obra já está trabalhando. A previsão do estado é que ela seja entregue em cerca de oito meses. Estou na fase final do licenciamento ambiental, mas lá a empresa já está trabalhando, fazendo a ligação dos tubos, então já estamos fazendo um investimento, que é um investimento importante também no outro lado da cidade, que é Meiaípe, também pela importância que tem Meiaípe para o turismo do estado e para o turismo de Guarapari. O prefeito também garantiu retomar o projeto de pavimentação e revitalização da orla de Meiaípe. Segundo ele. Tudo será entregue até o final deste ano. Aí, a pavimentação, a caixa, nós estamos fazendo em parceria tá, com o governo federal, aquela pavimentação ali e a, a questão da revitalização do calçadão. E se, o, se nós tivermos algum empecilho com relação ao convênio, o município vai bancar aquela obra para que tão rápido nós, a que a gente possa entregar. Edson também falou sobre as obras do Hospital Maternidade Cidade Saúde, que, segundo ele, estão em fase final. E o prazo para a entrega é de março deste ano. Março, nós vamos entregar o hospital no mais tardar abril. é, Nós estamos lá com o hospital já na fase final. A Samarco em breve vai nos entregar 5 milhões de equipamentos. Né? E a gente vai equipar o hospital a própria. É, quem for fazer a gestão do hospital, né, é uma organização social, com certeza também tem interesse em estar equipando o hospital para que nós possamos, tão logo, colocar o hospital. O prefeito está na fase final das obras e já temos uma conversa feita com ele e com a comunidade de Guarapari para a gente colaborar no funcionamento do hospital.